Bom dia, pessoal! Sejam muito bem-vindos a mais um vlog Teste Motos. E hoje, galera, vlogzão, vou mostrar um pouquinho de tudo para vocês. Hoje aqui na loja faltou água, estamos com a loja fechada, então consegui um tempinho para atualizar vocês de como anda a situação da Gallup, da loja, de tudo. Então confere aí, depois da vinheta mais top do YouTube, que o vídeo tá show de bola. Valeu! Galera, no vídeo anterior eu mostrei que a loja ficou pronta, mas eu não me lembro se as logos já estavam no lugar. Nosso barzinho, nossos carrinhos, um pano pendurado ali, porque a loja tá fechada, viu, galera? Olha, o pano fica embaixo da cervejeira. É, inclusive, eu vou gravar o review hoje, sem falta, dessa caminhonete. Vou botar pra cá, vou gravar o review dela. E ontem faltou água, inclusive os meninos não conseguiram nem lavar a rampa, tá vendo? A rampa tá suja por conta disso aí. Aí aqui tá nossa logomarca, ficou pronta, nosso escudo ficou bonito pra caramba, ó. Ele é tipo um alto relevo aqui, galera, ó. Tá sujinho que tá chovendo, né? E aqui os nomezinhos em alto relevo também. Este veículo aqui é do meu amigo Yuri, não sei se eu já mostrei ele pra vocês. A gente pelejou pra achar esse Onix, graças a Deus achamos. Onix LTZ 2014, do jeito que ele queria. Aí ele já começou a fazer as coisas dele, né? Já botou a pinça ali, a vermelha, botou os ledzinhos. Falta fazer uma higienização nos bancos por dentro. E depois ele vai botar uns pneus, mas o carro assim é show de bola, inteirinho, lacradinho. Inclusive hoje, agora, nesse exato momento, eu vou pegar o carro, vou passar ali no trabalho dele, vou pegar ele. E a gente vai no Detran, fazer a transferência do carro. Vou pegar a chave dele ali, que tá no escritório. Aqui tá a Fiat Toro. A L200, nossas bandeirinhas de ficar lá fora. Vamos então fazer esse corre no Detran. E depois eu tenho um monte de coisa para mostrar para vocês que a gente ainda vai fazer hoje. Bora ali primeiro fazer esse. Não lembro se nosso motor novo já tinha chegado no último vídeo. Esse motor novo aí profissional que eu botei, galera. Aí tive que a torneira ficava ali, eu ficava longe. Chamei o pedreiro para ele quebrar aqui e botar essa torneira para ficar mais perto aqui, tá vendo? Agora eu vou botar uma massinha aqui e tampar esse buraco. Vamos ali fazer o corre do carro de Yuri. Ui, o homem botou LED em tudo, galera. Até aqui tem LED. Uma do real. Já vou pegar para mim, sempre. Tá vendo? Fazer uma higienização para tirar essas manchinhas do banco de tecido. Tá bem manchadinho, acho que o antigo dono tinha criança. Terminamos de fazer a vistoria, galera. Só que demora um pouquinho para entrar no sistema. Aí a gente vai dar um outro rolê enquanto isso. A gente vai ali passar lá em casa, pegar os vidros da Gallup e vai lá no pintor. Já vou deixar os vidros lá para ele botar no lugar. Ele disse que vai botar amanhã para mim. E vou aproveitar e vou mostrar um machucadinho que tem no para-choque aqui do carro de Yuri, para ele fazer um paletinho. Não precisa pintar o para-choque todo. Pra ele fazer o paletinho, se dá pra fazer, se ficar filé, quanto é que ele cobra. Bora ali. Eu não lembro se no último vídeo ela já tava assim, ó. Tá ficando com cara de carro, galera. Eu trouxe os vidros, tá ali no carro de Yuri. O vidro, os dois laterais e do fundo, baixa disso que vai botar amanhã. Só que amanhã eu não vou conseguir vir aqui. Aí eu já trouxe logo. Ainda falta alinhar esses plásticos, tá vendo as molduras. Prender a dele de baixo, soltou. Alinhar as portas. Mas olha a diferença, olha como tá, olha a cor dessa pintura, velho. Olha esse dourado. Aqui já tá com pó de novo, baixa lavou ela, ela tava limpinha esses dias. Olha esse azul, velho. Top demais, esse homem é barril. Dá um salve aí, baixa.
Salve, salve, galera. Olha o baixo aí, ó. Tá ficando novo, hein? Ah, bebezinho. Opa, aí. Mostrar o fundo também, que a gente já botou as lanternas no fundo também. Aqui, ó. Tá linda. Aqui também a gente botou, semana passada, o friso do teto, ó. Guardei esses frisos num cuidado pra não amassar. Que essa porra aí se amassa, não encaixava mais nunca aí. Ó. Show. Vou pegar o vidro ali no carro. Deixar aqui de presente, por baixo. E aí, esse aqui é o totozinho que eu falei a vocês, ó, que a gente vai fazer um palitinho. Aqui, ó. Aí depois, quando o brother se folgar um pouquinho mais, ele pinta. O cara acabou de comprar o carro, gastou com a porra. Vale a pena pintar o para-choque agora, não. Depois traz aí, o baixa dá aquele grau moralizado. Deixa eu pegar os vidros aqui. Vou deixar aqui. Aqui é o de trás. Vou desligar, viu, galera? Senão vou derrubar esse vidro aqui e o prejuízo é grande. Aqui é o vidro de trás e os dois da lateral, que é na pressão. Aí o cara, tá ligado aquele esquema que você passa a corda em volta das borrachas, aí você aperta, bota ele no lugar e vai tirando a corda pra ele voltar a pressão e segurar no lugar. Aí o baixa disso sabe fazer, vai desenrolar isso aí. Por dentro tá até mais limpo, tá vendo? Ele também deu uma limpadinha por dentro que tava feio, viu? Provisorzinho. Isso aqui, ó, galera, esse pisca aqui, nunca achei pra comprar. Tá todo remendado, todo estrupiado. Mas vai ter que ser ele. Não acha, velho. Vou fazer aqui algum suporte, fazer alguma coisa pra ele ficar assim, ó. Ele tem que ficar assim, ó, alinhado. Mas a única coisa que tá segurando ele aqui em cima hoje é essa garra toda remendada. Se eu me estressar, eu vou colar ele logo no farol com uma cola forte. Botar uma cola de silicone, de para-brisa nessa porra, eu quero ver ele saltar. Ele não sai daí mais nunca. O de cá acho que tá menos ruim que aquele. O de cá não, o de cá prende ainda. Né? Mas não acho, fazer o quê? Tá linda, né? Viva Deus! Viva Deus! Viva Deus! E o homem tá ali terminando o palitinho. Deixa ele terminar, quando ele terminar eu vou mostrar a vocês como é que ficou a diferença. O antes e o depois. E meu amigo Léo, tá ali escondido, eu cheguei e não vi, tá ali, ó. Um tocadinho, ó. Dá um salve, Léo. E aí, rapaziada? Aí, ó. Dando grau no carro ali do brother. Saímos do Detran agora, galera. A gente voltou lá. A vistoria tava pronta. Ó, o Yuri aí, ó. A vistoria tava pronta. Aí eu esqueci de filmar, mas deu tudo certo lá, aprovado. O carro é barril, não tem como ter recusado, não. A gente já finalizou a transferência, já pagou o que tinha que pagar. Agora a gente vai... Yuri vai me largar na loja e voltar ao trabalho. Tu vai trabalhar hoje ainda, bem? Vou, bora. Funcionário público não trabalha, né, gente? Ah, doido, né? Trabalho dobrado. Aí eu vou pra loja e vou mostrar mais umas coisinhas pra vocês. Vou botar aquela Toro pra fora ali, vou fazer o review dela. Mas aí já vai ser outro vídeo. Daqui a pouco eu volto aqui. Por hoje é isso, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esquece de se inscrever no nosso canal. Se inscreve, deixa o seu joinha e ativa o sininho para você receber notificação toda vez que eu fizer vídeo novo. Agora eu vou puxar aquela Toro ali para fora. Vou gravar o review dela, que eu pretendo subir também hoje ou amanhã. Depois do dia que você estiver assistindo esse vídeo, o review já vai estar no ar. Vou deixar umas fotos da nossa inauguração aí, só para vocês conferirem. Ficou bem legal. Então, valeu. Tamo junto, é nóis.